História da Redenção, capítulo 54 A Terceira Mensagem Angélica Quando Cristo entrou no lugar santíssimo do Santuário Celestial para levar a efeito a obra final da expiação, entregou a seus servos a última mensagem de misericórdia a ser dada ao mundo. Tal é a advertência do terceiro anjo em Apocalipse 14. Seguindo imediatamente a esta proclamação, o profeta viu o Filho do Homem vindo em grande glória para ceifar a colheita da terra. Conforme foi predito nas Escrituras, o ministério de Cristo no Santíssimo começou com a terminação dos dias proféticos em 1844. A este tempo se aplicam as palavras do Revelador. Abriu-se então o santuário de Deus que se acha no céu, e foi vista a arca da aliança no seu santuário. Apocalipse capítulo 11, verso 19 A arca da aliança de Deus está no segundo compartimento do santuário. Quando Cristo ali entrou para ministrar em favor do pecador, o santuário interior se abriu e a arca de Deus foi posta ao alcance da vista. Aqueles que pela fé viram o Salvador em seu trabalho de intercessão foram revelados a majestade e o poder de Deus. Enquanto o secto de sua glória encheu o templo, a luz do santo dos santos foi derramada sobre o seu expectante povo na terra. Pela fé, haviam seguido o seu sumo sacerdote do santo para o santíssimo e viram-no oferecendo o seu sangue diante da arca de Deus. Dentro da sagrada arca está a lei do Pai, a mesma proclamada pelo próprio Deus em meio aos trovões do Sinai e escrita com seu próprio dedo em tábuas e pedra. Nenhum mandamento foi anulado. Nenhum Jota ou um tio foi mudado. Conquanto Deus concedesse a Moisés uma cópia de sua lei, preservou o grande original no santuário celeste. Examinando estes santos preceitos, os investigadores da verdade encontraram, bem no seio do Decálogo, o quarto mandamento, como foi a princípio proclamado: Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho nem tu nem teu filho nem tua filha nem o teu servo nem a tua serva nem o teu animal nem o forasteiro das tuas portas para dentro porque em seis dias fez o senhor os céus e a terra o mar e tudo que neles há e ao sétimo dia descansou por isso o senhor abençoou o dia de sábado e o santificou Êxodo Capítulo 20 versos 8 a 11. O Espírito de Deus impressionou o coração dos que estudavam a Sua palavra. Incitava-os à convicção de que haviam ignorantemente transgredido este preceito, deixando de tomar em consideração o dia de repouso do Criador. Começaram a examinar as razões para a observância do primeiro dia da semana em lugar do dia que Deus havia santificado. Não puderam achar nas Escrituras prova alguma de que o quarto mandamento tivesse sido abolido ou de que o sábado fora mudado. A bênção que a princípio aureolava o sétimo dia nunca fora removida. Eles haviam estado sinceramente procurando conhecer e fazer a vontade de Deus, e agora, ao se virem como transgressores de sua lei, tiveram o coração cheio de tristeza. Imediatamente evidenciaram sua lealdade a Deus, santificando o seu sábado. Muitos e tenazes esforços foram feitos para subverter-lhes a fé. Ninguém poderia deixar de ver que, se o santuário terrestre era uma figura ou um modelo do celestial, a lei depositada na arca, na terra, era uma transcrição exata da lei na arca, que está no céu, e que a aceitação da verdade concernente ao santuário celestial envolvia o reconhecimento das reivindicações da lei de Deus e da obrigatoriedade do sábado do quarto mandamento os que aceitaram a luz relativa à mediação de Cristo e à perpetuidade da lei de Deus, acharam que estas eram as verdades apresentadas na terceira mensagem. O anjo declarou: "Aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus." Apocalipse, capítulo 14, verso 12. Esta declaração é precedida de uma solene e terrível advertência se alguém adora a besta e a sua imagem e recebe a sua marca na fronte ou sobre a mão, também esse beberá do vinho da cólera de Deus, preparado sem mistura, do cálice da sua ira. Apocalipse, capítulo 14, versos 9 e 10. Uma interpretação dos símbolos empregados foi necessária para o entendimento desta mensagem. Que era representado pela besta, a imagem e a marca? Novamente, os que buscavam a verdade. Voltaram a estudar as profecias. A besta e sua imagem. Pela primeira besta é representada a Igreja de Roma, uma organização eclesiástica revestida de poder civil, tendo autoridade para punir todos os dissidentes. A imagem da besta representa outra corporação religiosa revestida de poder semelhante. A formação dessa imagem é obra dessa besta cujo calmo surgimento e suave profissão de fé traduzem um notável símbolo dos Estados Unidos. Aqui pode ser encontrada uma imagem do papado. Quando as igrejas do nosso país, ligando-se em pontos e doutrinas que lhes são comuns, influenciarem o Estado para que imponha seus decretos e apoiem as instituições, a América protestante terá, então, formado uma imagem da hierarquia romana. Então será a verdadeira igreja assaltada pela perseguição como foi o antigo povo de Deus a besta de dois chifres como o de cordeiro ordena que a todos os pequenos e os grandes os ricos e os pobres os livres e os escravos faz que lhe seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte para que ninguém possa comprar ou vender senão aquele que tem a marca o nome da besta ou o número do seu nome. Apocalipse, capítulo 13, versos 16 e 17 Esta é a marca a respeito da qual o terceiro anjo profere a sua advertência. É a marca da primeira besta, ou o papado, e, portanto, deve ser procurada entre os característicos distintos desse poder. O profeta Daniel declarou que a igreja de Roma, simbolizada pela ponta pequena, pensaria em mudar os tempos e a lei. Enquanto Paulo o intitulou de homem do pecado, que se exaltaria acima de Deus. Unicamente mudando a lei de Deus, poderia o papado exaltar-se acima dele. Todo aquele que com conhecimento observasse a lei assim mudada estaria tributando suprema honra ao poder mediante o qual esta mudança foi realizada. O quarto mandamento que Roma se empenhou em pôr de lado é o único preceito do decálogo que aponta para Deus como criador dos céus e da terra, distinguindo o destate o verdadeiro Deus de todos os falsos deuses. O sábado foi instituído para comemorar a obra da criação e assim dirigir a mente dos homens para o Deus vivo e verdadeiro. o fato do seu poder criador é citado nas escrituras como prova de que o Deus de Israel é superior às divindades pagãs. Tivesse sido o sábado sempre guardado, os pensamentos e afeições dos homens teriam sido dirigidos para o seu criador como objeto de reverência e culto, e jamais teria existido um idólatra, um ateu ou um infiel. Esta instituição que aponta para Deus como criador é um sinal de sua justa autoridade sobre os seres que criou. A mudança do sábado é o sinal a marca da autoridade da Igreja Romanista. Aqueles que, compreendendo os reclamos do Quarto Mandamento, escolhem observar o falso em lugar do verdadeiro, estão por esse meio rendendo homenagem ao único poder que isto autorizou. Uma solene mensagem. A mais terrível ameaça jamais endereçada aos mortais está contida na Terceira Mensagem Angélica. Deve ser um terrível pecado esse que atrai a ira de Deus sem mistura de misericórdia. Os homens não deverão ser deixados em trevas quanto a este importante assunto. A advertência contra tal pecado deve ser dada ao mundo antes da visitação dos juízos de Deus, para que todos possam saber por que são estes juízos infligidos e tenham oportunidade de escapar. No desfecho desta grande controvérsia Duas classes distintas e opostas se desenvolverão. Uma classe adora a besta e a sua imagem, e recebe a sua marca, e assim traz sobre si mesma os terríveis juízos anunciados pelo terceiro anjo. A outra classe, em marcante contraste com o mundo, guarda os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Apocalipse, capítulo 14, versos 9 e 12. Tais foram as momentosas verdades que se abriram diante dos que receberam a mensagem do terceiro anjo. Quando recapitularam sua experiência desde a primeira proclamação do segundo advento até a passagem do tempo em 1844, viram seu desapontamento explicado e a esperança e a alegria voltaram a animar seu coração. A luz provinda do santuário iluminou o passado, o presente e o futuro. E compreenderam que Deus os tinha conduzido por sua infalível providência. Agora, com nova coragem e fé firme, uniram-se em dar a mensagem do terceiro anjo. Desde 1844, em cumprimento à profecia da terceira mensagem angélica, a atenção do mundo tem sido chamada para o verdadeiro sábado, e um número em constante crescimento tem retornado à observância do Santo Dia de